Bom, pessoal, sou Danilo Pacheco, estou aqui com o Ivan Moreira, que é produtor aqui na região de Cornélio Procópio. E fizemos um teste aqui na área dele com os produtos da Ihara e ele vai falar um pouquinho do que achou. Eu achei uma diferença na granação da soja, que não deu avariado e ardido. E foi feito o flumizinho, o fuso e o aprove. Deu uma diferença de 9 sacos a mais. Testemunha aqui. E vai usar de novo, né, Ivan? Sem dúvida. Próximo ano, de novo. Valeu, obrigado. Obrigado.